Valeu, valeu, tô te ligando de um orelhão. Tá um Meu pau, barulho, mas que uma mamão. confusão. Ai! Mas eu preciso tanto te Ixi. mamar. Ah. Não dá! Eu olhei aquele cantinho e falei, mano, Come, chat, eu dá vou em caber ali! Não 15 minutos. dá, Um, dois, chega, que era um súbito aquarismo.